Como está? Tá dando pra ouvir a música de boa? Como que tá aí o som? Tá baixinho, mas dá pra ouvir? E aí, Matheus? Pô, você nem apareceu na live ontem, né, Isa? Finalizamos The Witcher 2, foi muito louco o final, velho. Aí eu já baixei The Witcher 3 e. Mas a gente começa. O novo Far Cry? Vi, mas não achei nada demais, não. Parece uma DLC do 5. Tô pensando em começar amanhã The Witcher 3 ou tentar finalizar Assassin's Creed Brotherhood. Reunião no trabalho já todo, né? Qualquer coisa assiste o VOD, tá salvo lá na playlist. Se quiser assistir o finalzinho pra você ver o que aconteceu, vai ficar legal. Eu fiz.
Sei lá que luta foi essa.
eu cuido do caso. Estou com uma pista quente. Bem-vindos ao meu Deus. Hora da investigação. Investigar. Procure não ficar muito tempo parado.
Eu tenho os instrumentos para esse trabalho. A marca do vazio. Hora da investigação. Quer ver um truque de mágica? Eu tenho os instrumentos para esse trabalho. Hora da investigação. Procure não ficar muito tempo parado. Desculpe, rapaz. Deixa eu mandar alguma coisa. Adoro uma boa passada.
vi um truque de mágica? Temos instrumentos para esse trabalho. Muito tempo parado. Quer ver um truque de mágica? Boom! Headshot! Vamos investigar. Estou com uma pista quente. Thank you.
por ele ficar muito tempo parado. Hora da investigação. Vamos investigar. O aliado foi eliminado. Kells foi eliminado. Vou mostrar pra ele como se fala.